Louro para atrair dinheiro. Afinal, de onde surgiu a história de usar folhas de louro para atrair dinheiro? Desde a Grécia e a Roma antiga, a coroa de louro servia como medalha distintiva para generais ou atletas vencedores das Olimpíadas. Além disso, os gregos e romanos já faziam uso das propriedades medicinais dessas folhas, que têm uma grande energia espiritual. Graças a toda essa associação, até hoje o banho de louro é um ritual reconhecido pelo seu poder de abrir caminhos e, é claro, atrair a prosperidade financeira. Além disso, a clássica folha de louro na carteira também faz sucesso. Uma vez que o louro desperta a intuição e o desagrega as energias negativas, ele é uma erva ritualística muito poderosa e faz o maior sucesso. Na sequência, você vai aprender duas simpatias incríveis com as folhas secas. Simpatia com louro na carteira. Em primeiro lugar, a simpatia mais clássica de todas. Uma vez que a folha simboliza riqueza e prosperidade, acredita-se que a simpatia com folha de louro na carteira garanta que o dinheiro não faltará. Na cultura popular do Brasil, é possível dizer que essa é uma das mandingas mais conhecidas de Ano Novo e também uma das mais simples. Afinal, basta colorar uma folha de louro dentro da carteira e pronto. Segundo os adeptos, a simpatia garante fartura e abundância financeira. Outros ainda acreditam que, para turbinar a sorte, é importante também deixar uma nota de outra moeda, que valha mais do que o real, junto com a folha do louro. Por outro lado, se você prefere caprichar ainda mais na simpatia, siga o passo a passo abaixo. Para começar, escolha uma folha de louro seca e bem bonita. Na sequência, com o auxílio de uma caneta vermelha, escreva seu nome e o ano atual. Enquanto faz isso, concentre toda a sua energia e mentalize a abundância financeira como se já fosse realidade. Você pode, ainda, entoar uma prece, mantra ou oração para potencializar a energia da atração. Depois basta colocar a folha dentro da carteira, e a sua simpatia com louro está pronta. Simples, não é mesmo? Ao final do ano, preferencialmente no Réveillon, descarte a folha antiga e refaça a simpatia. Simpatia da folha de louro no travesseiro. Na sequência, outra simpatia com louro que permite a realização de três desejos. De acordo com os relatos do canal Simpática, ela funciona mesmo. Ficou interessado? Então anote os ingredientes e o passo a passo. Simpatia das três folhas de louro. Você vai precisar de três folhas secas de louro, uma vela branca ou amarela, uma caneta, pires, azeite de oliva. Passo a passo. Em primeiro lugar, selecione as três folhas de louro mais bonitas. Na sequência, acenda a vela e então escreva três pedidos urgentes, um para cada folha. Você deve escrever na frente das folhas de louro, de forma bem clara e bastante objetiva. Por último, reze um Pai Nosso, uma Ave Maria e o Credo. Enquanto ora, você deve mentalizar seus desejos já realizados. Após a vela queimar por inteiro, recolha as três folhas de louro e coloque dentro da fronha do travesseiro. Para finalizar, você deve dormir uma noite com as folhas de louro na fronha. No dia seguinte, acenda outra vela e, com a chama dela, queime as folhas de louro enquanto fixa seu olhar na chama e mentaliza os desejos. Agora é só aguardar.